Segunda noite, viu? Amanhã tem muito mais e tem domingo também com grandes atrações. E ó, Léo Santana tá aqui ainda na avenida, bem pertinho do nosso camarote, ó. Ele não quer sair daqui, viu? O bloco tá bombando, tá lotado, tá lindo. E ele ainda tá na primeira volta. E sabe quem tá chegando ali? Já vou adiantar pra vocês. Quem tá chegando ali é Bel Marques, minha gente. Ele já tá se aproximando. Daqui a pouco ele vai entrar aqui na avenida pra sua segunda noite de bloco Vumbora. Vamos continuar curtindo Léo Santana mais um pouquinho. Quem vem pro Carnatal solteiro, bota a mão pra cima. Quem tá namorando, bota a mão pra cima também. Quem tá casado, bota a mão pra cima. Quem tá feliz, bota a mão pra cima. Agora pula, oi, pula, oi, pula, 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 pula. Eu disse, bora, zeradinhas do contatinho do pai. No seu corpo e você se contrai. Várias, vai legal. Várias danadinhas no contatinho do bar. Vamos mandar, vamos mandar, vamos mandar. Vidro fumê, só gente bacana, só no último volume, escutando Léo Santana do jeito que elas gostam. Eu tô marrento demais. Vou chegar, joga a mão pra cima e faz o sinalzinho, faz o sinalzinho. Várias danadinhas no contatinho do pai. Vocês gostam da fuleiragem? Eu faço amor gostoso, isso que... Ei, Léo Santana, e olha, eu vou corrigir aqui uma informação. Eu falei pra vocês que quem tava vindo era Bel, mas não. Já quem tá vindo agora é Duval novamente pra sua segunda volta pra encerrar. Ele passou na frente de Bel, Bel daqui a pouco vem, tá certo? E ó, sabe quem vai ficar por aqui também? Quem vai encerrar? Sou eu. Adorei estar com vocês na mais uma noite de transmissão aqui do nosso portal OP9. Amanhã eu estarei de volta com vocês logo cedo, viu? A partir das 7 da noite. Vocês ficam agora com Léo Pida, Priscila de Souza, Diego Negrelos e a turma do programa Mais, fazendo a transmissão para a internet e também ao vivo pela TV Ponta Negra. Um beijo grande para vocês, fiquem com Deus e continue aqui no OP9 e também na TV Ponta Negra. Amanhã nosso encontro está marcado, viu? Beijo e fiquem agora com Léo Santana. Quero ver vocês, quero ouvir. Todo mundo está fazendo movimento que é assim. De RN, beijo, nega. E é um tal. Faz a sacanagem do gigante. Quem tá curtindo faz o L aí. Boa noite, senhoras e senhores. Todo mundo vai fazer. Esse é o bloco, vem com o gigante. Esse é o bloco esgotado, Daniel Capa, estamos juntos, irmão. Galera da Band RN, boa noite. Todo mundo tá fazendo movimento que é assim. É um tal de tom, tom, toma, tom, toma, tom, toma, tom, tom, toma, tom, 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 toma. Pra cima. E é um tal de tom, tom, toma, tom, toma, tom, toma, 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 toma. Vamos dar, vamos dar, vamos dar. Eu tô de poder em casa, no meu WhatsApp, a mulherada chama pra ir pra balada e eu já tô no clima. Direita pra cima, por favor. Joga a mão esquerda também, por gentileza. Joga a mãozinha pra cima. Joga a mãozinha pra cima. Obrigado. Todo mundo tá fazendo.
fazendo o movimento? Assim. E é um tal de toma. Cadê minhas fantasias? Traz aqui, vai. Eu quero ver você mexer, sair do chão, botando pra vender. Eu quero ver você mexer, sacode essa mãozinha, sai do chão, vampiro, aê! Você é o amor que eu sempre quis ter pra mim. Coisinha sexual. Estamos no ar! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Este é o Mais Folia, sexta-feira de Carnatal. Sextou, Rio Grande do Norte. Vocês a partir de agora estão ligados na melhor transmissão do Carnatal 28. Para vocês se sintonizarem, já passou por aqui Saulo Fernandes, Durval Leles e o gigante Léo Santana. E agora nós estamos na segunda volta do Asa de Águia. Do Durval Leles, aliás. Verdade. Do Durval Leles. E para vocês também terem uma noção, Bel Marques já saiu da concentração, passa na via principal, se prepara para fazer a primeira curva e aí sim entrar no corredor da Folia. E a gente já teve congestionamento de trio aqui na frente. O Léo Santana passou pelo menos uns 30 minutos aqui parados na frente do nosso camarote. Depois a gente mostra, né, os melhores momentos, como foi essa passagem. Até então, quem estava curtindo a gente pelo Open 9 acompanhou tudo, né? E são os dois pontos altos de hoje. Saulo cantando dois grandes hits e fazendo as pessoas irem de um lado para o outro. Eu me emocionei na hora. E Léo cantando Crush Blogueirinha, que verdade, começa a correr por fora aí para ganhar o título de música do Carnatal. Aconteceu exatamente aqui na frente, a gente estava mostrando pelo Open 9 e foi um momento incrível. E também, gente, tivemos aqui a entrevista, a visita do nosso querido Márcio Vitor, que vai puxar domingo o bloco do Pice. E ele já estava aqui com a Manu, cantou, teve a palhinha, né, com o Duval Lelis, foi muito legal. Olha só, vocês notaram que eu vi hoje, ontem eu estava em homenagem à Cláudia Leite, hoje em homenagem à Xuxa, as Paquitas, né? E estava em primeira blogueirinha e começa a correr por fora aí para ganhar o título de b9.com.br. Primeira missão, pegar esse nosso link, que é carnatal.b9.com.br, espalhar para seus amigos, ó, o link já está aqui no vídeo. Para quem está fora, acompanhar a gente também pela internet, a gente vai mostrar ainda muita coisa da festa de hoje, né, Pri? Vamos fazer o seguinte, vamos chamar a terceira parte principal desses nossos xadrez. Porque sim, vamos chamar esse, ele. Esse trio de dois não funciona. Esse trio de dois não presta. A gente precisa dele. Eu nosso, preciso do nosso amor, do carinho. Componente do trio elétrico. Vem-se embora, Leozinho. Tá cá, Léo. Boa noite. Boa noite, Pri. Boa noite, você de casa. Boa noite, Diegão. Segundo dia aqui do Carnatal e posso dizer com toda certeza, hoje é uma outra festa, completamente diferente do que aconteceu ontem. Ontem estava começando, né? As pessoas estão esquentando, né? Estava um pouquinho morna, né? A festa. E hoje estava acontecendo de verdade. Hoje aqui, Durval Leles chegando, já passou aqui Saulo Fernandes, né? Já passou Léo Santana, daqui a pouco tem o Bel Marques. E os blocos estão cheios, todo mundo muito animado. E eu posso dizer que a vontade que eu tive mais cedo foi de descer e pular no bloco. Coisa que um amigo meu fez
No bloco do Saulo, no bloco do Eu pulei Baiano. No Baiano hoje. Eu quero perguntar a Pri e a Léo, já porque a gente escutou duas músicas aqui, músicas que serão música de trabalho para verão. Nós escutamos Chega Devagar, de Saulo, aqui bem próximo ao Porte, que eu estava no bloco, e escutamos Crush Blogueirinha. O que vocês acham das duas músicas? Ah, eu gostei muito, adorei. Eu adoro a Blogueirinha porque acho que a gente dança, eu gosto da voz com coreografia, né? Mas, Leozinho, Diego, eu quero só pedir licença, porque a gente tá abrindo agora. E nosso querido Miguel tá lá embaixo, pra ele já dar aquela boa noite. E eu já quero saber como é que você tá preparado hoje pra esta noite de sexta-feira, Miguel. Oi, Pri, Diego, Léo, a todos ligados na nossa transmissão. É o segundo dia de Carnatal e a gente tá super animado aqui. Eu não tô conseguindo nem ouvir direito o que vocês estão falando, porque tá uma loucura, como a Priscila falou. É um congestionamento de trilhos. Olha só, Léo Santana tá lá na frente. E olha quem tá chegando aqui agora já. É ele, na segunda volta. O Valéries, no bloco Me Abraça. A gente tá acompanhando a galera chegando aqui, ó. Fiquem com essa imagem. Fiquem com a imagem da chegada de Duval Leles aqui no Corredor da Folia. Valeu, Miguelito. É isso aí, bora curtir. Durvalino, meu rei, chegando aqui na sua segunda volta, fazendo tá fantasiado, bonito. Fantasiado, né? Ele tá ali fantasiado. Ele acabou de trocar, né? De fantasia. De vampiro, e agora tá aí o rei da rua. Bora curtir. Durval Leles ao vivo, aqui no Mais Folia. Alguma novidade da carreira dele, porque você sabe a vida de todo mundo, né? Não. Sempre fez coisas diferentes no Carnaval de Salvador. E criou aí agora esse projeto lindo com o Saulo, que tá viajando todo o Brasil, que é o Pranchão, junto com o Saulo Fernandes. Já teve aqui Natal. Vamos embora!
eu vou arrasar. Me peço de vou me jogar por essa vida. Quero te ganhar e posso ir te namorar, vida bandida. Vamos decolar desse avião, sentir o fogo do dragão, no maior trio do planeta. Vamos embora, amor! Eu faço tudo pra te dar, meu grande amor. Eu sou bonito na poeira do porão. Camarote, estou vivo. Legal a passagem de Durval Lelis aqui com o bloco Me Abraça. A gente já apresentou Miguelito, que tá com tudo. Não sei como foi aí no Open 9, não tava prestando atenção, pulei no Obaiuno. Mas agora a gente vai apresentar ela, que também tá um acontecimento, né, Léo? Como será que tá hoje? E a temática do figurino dela, olha, de Dona Pietra Ferrari. Ela bora curtir. Fechando. Boa noite, Dona Pietra. Luz na passarela. Que esse tá look é, no mínimo, versátil. Olha só meu corpo, olha só meu corpo, olha aquele ali, não, é melhor não olhar não, olha só, se passa o rodo, essa menina aqui também passa o rodo, olha só, essa menina, tudo bom essa menina, tudo bom com você? Como é seu nome? Tayara. Manda um beijo pra galera. Oi galera, vai na hora. Eita, você já passou o rodo hoje com alguém? Tô passando o rodo e tudo. Deixa eu ver como é que eu saio. Deixa eu passar aqui. Gente, estamos ao vivasso. Pietra. Oi. Olha que legal você mostrar aí o pessoal que trabalha na limpeza. Pra gente também mandar um alô. Pra as pessoas que trabalham na segurança, na limpeza, nos bastidores aqui do Carnatal. Não, muito legal. E,
E fica um aviso, se você for fazer amor, se você for fazer amor, faça com segurança, ó, porque eu só faço amor com segurança, tá certo? Estamos ao vivaço aqui. Ali acabado de passar uma atriz, modelo famosa. Vem cá, Ju, tudo bem? E aí, amor, tudo bom? Tudo ótimo, estamos ao vivo, manda um beijo pra galera. Ei, vocês demais, ó. Um beijo. A gente teve o prazer de ter Petra lá no Fecha na TV. Foi um prazer. Você é marqueteira. Gostei. Gostou? Deixa eu ver seu corpo. Ô, Pietra. Oi. Me diga uma coisa. Olha o corpo dela. Olha aqui esse short. Olha. Toda trabalhada. Deixa eu ver aqui atrás pra aumentar a audiência. Oi. Menina, a popa da bunda tá boa. Ah. Essa é a música do nosso querido Márcio Vitor. A popa da bunda, né? Porque tava... Gente, eu não posso sair desse link sem fazer uma perguntinha. Posso, minha diretora? Fazer uma perguntinha aos apresentadores? Jogue duro, Pietra. Vamos lá, vamos lá. Atenção, Léo Sampaio. Meu apresentador, Diego Negrelo, e Priscila de Souza. Se vocês pudessem ser um animalzinho hoje, que animalzinho você seria, Priscila de Souza? Ah, eu seria uma gata. Queria isso aí gata, já gata. É sempre, já é oh, sempre. Eu seria uma gata. Tá na moda o gato preto. Acaba de chegar o gato preto aqui. Tudo bom, esse menino? Olha só, tem um sinal aqui da Sabrina Sato, olha só o sinal da Sabrina Sato. Agora já já vem a resposta de Diego Negrelos e Léo do Pina. Não sai daí não, porque estamos ao vivaço. É o programa mais, é o mais folia, é muito mais alegria. É verdade. Valeu, Pietra. Pietra sempre transmitindo uma mensagem de paz. Muito obrigado. E obrigado pelos presentes. Né? Quando eu cheguei aqui, fui presenteado por Pietra, por pulseiras, escolares e tudo mais. Muito obrigado, lindona. Lembrando que daqui a pouquinho nós temos Saulo ao vivo também, fazendo a passagem, a segunda passagem. Em seguida vem Bel, tem o gigante também e muita coisa acontecendo. E no camarote tem hoje ele. Ele Wesley quem? Safadão Raul. Que já tá lá cantando, já tá tocando o DJ. E daqui a pouquinho tem WS também. Não, mais tarde, né? Tem Wesley Safadão. A coisa vai ser boa. Eu quero ver a entrevista da minha querida Bia Marissa com Bel Marques, com Saulo, com tanta gente. Facilidade, isso é uma facilidade. Usado todo o Brasil. Isso, só uma instituição. Tem uma pipoca, é isso, no Carnaval de Salvador? Ah, pro Carnaval é pipoca, né? O tempo todo. Esse ano a gente tô torcendo pra fazer 3 dias, mas a gente já tá com... Vou me despedir de você. Linda. Muito bom ter você aqui, Natal. Eu adoro você, você é uma pessoa do bem. E o meu cantor do coração, que você só canta lindo. Beijo, não precisa beijo. Mudar. Vou te amar. Que voz linda, Bia. Ah, é muito legal aí essa história. Vou passar para a Pri, mas antes, a gente gravou e Saulo foi e disse no final: Bia, você tem uma voz gostosa, você devia ser cantora. Foi ele. Pronto. Foi ele que criou esse monstro. Se Bia realmente for cantar, tem que ser o padrinho. A primeira música tem que ser uma composição de Saulo. Você ser de luz e, como eu sempre digo nas entrevistas com ele, feliz de feliz te ver. Ele passa uma energia incrível, quando passa é visceral, mas numa entrevista ele passa uma calma, uma tranquilidade que todo mundo gosta. É um grande representante da nossa música baiana, das micaretas, e eu espero que ele tenha aí um velho e faz um pranchão com o Durval também nas principais capitais. Sucesso pra você, meu amigo, sempre. E agora vamos chamar ela. Prizinha, você tem recado pra gente, né? Vai, Franjinha! Eu tenho um recadinho, sim, gente, porque olha, tá tocando essa música, Durvalino, só de escutar essa música, meu coração já entra em festa.
Melhor até do que o Natal. As ruas ficam cheias de cor e as pessoas cheias de alegria. Só tem uma coisa melhor do que o Carnatal, viu? É curtir a festa prevenido. Por isso, se rolar proteção mais eficiente que você precisa, viu? Outras infecções sexualmente transmissíveis. Você pode pegar a sua camisinha masculina ou feminina gratuitamente em qualquer unidade de saúde pelo país ou nas ações que o Ministério da Saúde vai realizar em diversos carnavais do Brasil. E se pintou aquela dúvida depois... E conheça... Acessando o site saúde.gov.br/vamos combinar? Pois é, com tanta forma de prevenção, não vacila com AIDS não, viu? Uma mensagem do Ministério da Saúde, Governo Federal. Meninos, vai com vocês aí. Obrigado, Pri, mensagem super importante. A gente vai para um rápido intervalo, Léo. Coisa rápida. Só que, para deixar a galera com gostinho de quero de Léo Santana e a passagem do bloco Vem com o Gigante. Não sai daí. Mais beijão, alegria, beijão, mais folia. Quem é de Natal, quem é de Natal, bota a mão pra cima que eu quero ver. Quem tem orgulho de ser potiguar, bota a mão pra cima que eu quero ver. Quem curte o Léo Santana, bota as duas mãos em cima que eu quero ver. Agora pula, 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 pula. Eu disse um, dois, três, subiu. Deixa o copo e deixa...
Foi a Maiura! Surpreendente, minha gente. Todo ano é sempre muito negócio bom, mas tá hoje bom, pra gente. Tá demais. Essa sexta-feira tá incrível. E a hashtag sextou, segundo dia de carnaval, estamos aqui ontem. Firme, forte. Então todo mundo pirando com as novidades que apareceram por aqui. É isso mesmo, minha gente. Você já todo ano é incrível. E a hashtag sextou já tá online aqui desde ontem. Então todo mundo pirando com as novidades que apareceram por aqui. É isso mesmo. Você já achou aquela marca que é da terra, que é de deixar a gente aí com a mão naquele... compartilhar com todo mundo. Vocês têm que conhecer a inacreditável linha gelateria com 6 sabores deliciosos: creme com mais passas, Romeu e Julieta, abacaxi à francesa, chocolate belga, sundae com calda. Outro que é bom demais, é mais gostoso nesse carnaval, é só aqui, só com as novidades Easterbomb. É surpreendente, é carnaval, é Easterbomb. Beijo pra todo mundo da Easterbomb. Obrigado pelo carinho. Pri e Léo, vou fazer inveja a vocês. Traz pra cá, meu filho. Traz pra cá pra gente. Vem assim, bora. Traz um isoporzinho aí com vários sabores pra gente experimentar. Sem perder tempo, bora lá, Pri. Se bora com o Saulo. O Baiuno, Saulo aqui, ao vivo, no Mais Folia. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake.
shake. Swing e festa no candial, pato que nunca gerei. Eu vou levar meu timbal, toca samba. Vou descer, vou descer. Eu vou levar meu timbal, toca samba pra você. Não fico quieto, quando vejo no boteco tamborim com reco, reco, chequerê, a chacoalhar. Bate, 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 esquenta-me nesse couro. Cante, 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 agora que o dia nasceu. Bate, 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 esquenta-me nesse couro. Tira o pé, sai do chão. Se tem alguém que te quer bem, cola meu corpo como seu. Ser personagem do prazer. Vai subir, vai um, vai subir, subir, subir. Vem.
chegar, deixa de me cheirar. Vem cá, pode chegar, deixa de me cheirar. Sou todo centro do ser, vai. O ciclo, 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 ciclo. É tão maravilhoso, não só amor. É tão maravilhoso, não só amor. Ciclo, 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 ciclo. É tão maravilhoso, não só amor. É tão maravilhoso, não só amor. Não só amor. Ciclo, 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 ciclo. É tão maravilhoso, não só amor. É tão maravilhoso, não só amor. Não só amor. Ciclo, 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 ciclo. É tão maravilhoso, não só amor. É tão maravilhoso, não só amor. Salve, meus queridos. Muito obrigado, Baiano. Muito obrigado. Rapaz, hoje o negócio tá difícil pra mim ver aqui. Uau! Mas eu queria aproveitar aqui o barulho aqui e dizer a vocês muito obrigado pela companhia. Salve, salve, Baiano. Obrigado a galera que organiza o bloco também. É uma delícia tocar aqui pra vocês. E tocar lá em Ponta Negra também foi massa. O violãozinho que eu aprendi com o Felipe toca, meu amigo que tá aqui. Salve, salve. Muito obrigado, meus queridos. Vamos nós, vamos nós, vamos nós. Vamos nessa. Deixa o Duvalzinho adiantar um pouquinho ali, porque senão a gente fica com um som de frente e de fundo aqui. E aí é foda, Bel aqui, Duval aqui, quero ir embora. Bora, já dei pra ele ir, bora. Cheiro. A nossa
nossa história de guerra e paz. Alô, Natal! Alô, Baiuno! Natal é tudo! E o que eu quero é ter você. Então não chore, não, não chore. Óculos escuros, desço do muro. Ela sabe me fazer feliz. Nega, óculos escuros na parede, do meu sonho. Ela pintou alegria, arrumou tudo em mim. Café com bom é bom. A brasileira, sobe, sobe, pai, o gol. Vixe, manha, bandeirinha, tão bom. Nega, vixe, banha, pandemia, tudo é tão bom. Yo, yo, banha, ó, neguinha, tudo é feia. Por essa nega eu ponho roupa nova, uso óculos escuros, desço do muro. Ela sabe me fazer feliz. Nega, óculos escuros na parede, na parede do meu sonho. Ela me deu alegria, arrumou tudo em mim. Café com bom é bom. A brasileira sobe, sobe, sobe. Vixe, manha.
tão bom. Já de manhã, ó neguinha, tudo é teu. O Baiuno com o Saulo aqui pela segunda vez. Saulo, como sempre, tocando aí grandes hits, tocando sua carreira, tocando sucesso do axé. É uma pessoa que vende o axé, que fala do axé e que gosta de cantar axé. Um verdadeiro cantor de axé music que passou por aqui agora. Um beijo pra Saulo, pra todo mundo do bloco O Baiuno. E eu quero falar da novidade. Tá aqui meu amigo Maurício, nosso brother, nosso parceiro. Tá sempre com a gente, galera da M-Copos. E nesse Carnatal tinha que estar com a gente. Aliás, os melhores camarotes, os melhores lugares, os melhores eventos daqui, de dentro do Carnatal, tem M-Copos aí assinando os copos, a parte de gelo, porque M-Copos não é só copo, não. Você imagina a variedade, é muita coisa bacana. É imenso prazer estar aqui de novo, mais um ano, né, com a TV Ponta Negra, que é um sucesso de transmissão, esse ano cada vez melhor. E assim, como você falou, a gente tem uma variedade gigante de produtos, inclusive a gente está lançando um novo produto, que é a cordinha, inclusive está aqui o seu cordãozinho. Para eu não perder meu copo. Para não perder o copo. E assim, é só agradecer pela parceria que a gente tem com a TV Ponta Negra e dizer que a gente está sempre inovando, trazendo novos produtos, como cordões, e sempre trazendo... Agora vem com o Baiuno e a galera fica assim, olha, no clima, todo mundo a caráter, vale brincar, vale improvisar, vale colocar um acessório pra ficar mais legal. Os meus amigos aqui são da onde? Eu sou daqui mesmo. E você? Eu sou de São Paulo. São Paulo, primeira vez que você vem no Carnatal? No Carnatal é a primeira vez. E nas outras micaretas você vai tudo? Oi? Vai pra tudo que é micareta. Sim, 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 mas o Carnatal é o melhor de todos. Por quê? Me explica por quê. Essa energia contagiante, esse público, é tudo. Agora é engraçado, né? A gente fica vendo aqui a galera que tá curtindo os fulhões aqui, principalmente no salto. Os caras tudo boa pinta, né? Os caras tudo... A gente fica até meio, pô, tipo... Me humilharam aqui, vocês me humilharam no shape aqui, viu? Quanto tempo de preparação assim pro Carnatal? Oi? Vocês se preparam o ano todo pra ficar com shape? A gente tenta, Tenta um pouquinho, a gente vai conseguir aos poucos. Mas aí nesses 4 dias pode exagerar um pouquinho na comida, beber um pouquinho, com moderação um pouco, pode beber um pouco, é final de semana. É alegria, Carnaval! Miguel! Boa noite pra vocês, vão curtir. Tá aí, a gente vai encontrando essas figuras aqui embaixo. Em qualquer momento vocês me chamam e a gente mostra outras figuras do Carnaval. Fechou? Valeu, Miguelito! Um beijo pra você! E olha, vamos chamar a Prisinha. Com muita música para cair na folia, e quando o assunto é confiança.
confiança, variedade e qualidade, a gente conta sempre com a Nagem, a sua loja de tecnologia, que tem 28 anos de história, sempre levando o melhor para você e para sua casa. A Nagem tem 40 lojas espalhadas pelo Norte e Nordeste, com variedade e qualidade em eletrodomésticos, eletroeletrônicos, papelaria, informática, games, telefonia. Gente, é muita coisa legal. São mais de 7 mil itens em toda a loja para você escolher. E tem mais! A Nagem também busca sempre os melhores preços para garantir as melhores ofertas para você aproveitar com muita economia. Falando nisso, olha que economia, viu, gente? Tem oferta especial para Natal na Nagem do Midway Mall. Smartphone, atenção galera do celular, hein? Smartphone Galaxy J4 com 16 GB de memória. Gente, por R$ 699. R$ 699 em até 10 vezes sem juros. Vou repetir para você e não esquecer. Smartphone Galaxy J4 com 16 GB de memória por apenas R$ 699. Tá esperando o quê para garantir o seu? Corre e aproveita. Fique à vontade. Fique na gente. Meninos, ele tá chegando. E agora? E olha só, Priscilinha, Bel tá chegando por aqui já com seu bloco Fubora, segundo dia na avenida, o único artista a se apresentar aos 4 dias de Carnatal, e Bia Marissa conversou com ele, e olha, eu já fiquei sabendo que teve um momento fantástico que Bia proporcionou aos fãs junto com Bel. Roda aí! Encerrando a sexta-feira, tem que ter você, tem que ter Bel Marques aqui no Corredor da Folia, não é, Bel? Tem que ter Ben de Bel! Vem cá, velho, como é que você consegue aguentar 4 dias de folia? Aliás, 3 no trio e no domingo tem o Camarote School. Como é que é? Essa energia vem da onde? Não sei. Vem do cabelo, é do cabelo? É, pode ser. Sansão era assim, pelo menos. Mas assim, eu acho que eu me envolvo com as pessoas, né? Assim, as pessoas que me acompanham, eu acabo me envolvendo com elas. E a cada sorriso, a cada olhar, a cada movimento de carinho, eu acabo me reenergizando. E isso é muito bacana, porque sempre foi assim, eu acho que vai ser sempre assim. Bel Marques já é tradição no Carnatal, até porque quinta-feira você esgotou os trios, eu não sei de hoje. E amanhã tá esgotado. Hoje também. Foi esgotado também. Rapaz, e aí? Como é que você faz pra animar essa galera lá embaixo? Estava me perguntando isso hoje, dizendo assim, meu Deus, que coisa bacana essa, né? Eu não lembro a última vez que eu passei aqui pelo Carnatal sem cumprir essa missão de esgotar os blocos. Isso para mim é muito bacana, gratificante, porque depois de quase 40 anos trabalhando em cima de trio elétrico, cantando para essas pessoas, ainda eu virei, em 40 anos já virei umas 2 gerações mais ou menos. Você casou, gente, você viu, você fez, você é tio torto. É, claro. Mas assim, então as pessoas têm uma paixão assim que me deixa encantado realmente. Muito bom. Bel, então já que você está falando de 40 anos de trio elétrico, próximo ano no Carnaval, vai ser no Carnaval de Salvador, claro. Tem uma surpresa boa pra gente aí? Olha, eu ainda não sei o que é que vai acontecer. Eu estou tão em êxtase que nem sei o que vai acontecer ainda. Mas nós vamos fazer algumas coisas bem legais dentro do Carnaval de Salvador. Afinal de contas, é uma comemoração muito justa e bacana. Até porque eu já estou com o sábado praticamente esgotado e vou entrar com o Vumbora na Avenida e Camaleão esgotado. Então, pra mim, isso é muito bom. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu fazer um encontro de você com o pessoal que tá ali, tá louco chamando pra você, posso acompanhar agora? Vamos lá. Ah, vamos lá. Vem cá, ó, exclusivo aqui no Mais Folia, encontro de Bel com os seus fãs. Que coisa mais linda, gente, o coração bate, né? Quando ele aparece ali, aquela galera Bel Delírio é muito legal. E ele já tá chegando aqui pela primeira vez, então daqui a pouco a gente vai correr pra lá, porque eu quero falar pra você da Mercearia, é uma das sanduicherias mais tradicionais de Natal, onde existe desde o ano de 2004, através de sua nova administração, conta com seu cardápio, os deliciosos sanduíches gourmets, viu? Tem beirutes especiais, além dos pratos executivos, de acordo com o paladar de seus clientes. O horário será estendido durante esse período do Carnatal para atender melhor todos os folhões. Além de tudo isso, o nosso delivery também estará disponível com horário
horário diferenciado. Ligue e faça seu pedido. Olha o telefone! Olha o telefone da Messiaria, 3615-6200. 3615-6200. A gente aqui, olha o nosso camarote aqui da TV. A gente tá aqui, ó, comendo bem, porque é só sanduíche da Messiaria. É uma delícia, meu povo! Ô, Leozinho! Leozinho, cadê você, Leozinho? Me diga aí. Vamos direto pra Bel? Vamos direto pra Bel, então, gente. Metaleira, venha! Vamos embora! Vamos voar! Ai!
legal, levanta a mão e bate uma palma. Levante a mão e bate uma palma. Aê! Robson é com você porque tem pé de mel. Aê! Se for pra beber é com pé de mel. Pra ficar na boa é com pé de mel. Carnaval na Bahia é com pé de mel. Se for pra beijar na boca é com pé de mel. Se for pra beber é com pé de mel. É com pé de mel. Carnaval na Bahia é com pé de mel. Se for pra beijar na boca, beija na boca. Beijo na boca é com pé de mel. Esse meu coração tá do teu lado. O lado B faz um bem danado. Se for pra curtir, é com B dobrado. Felicidade é momento sagrado. Eu sou, joga pra cima, B! E se for pra beber, pra ficar na boa, carnaval na Bahia, joga, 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 joga! E se for pra beber, é com B de mel. Pra ficar na boa, é com B de mel. Carnaval na Bahia é com B de mel. Se for pra beijar na boca, Robson é com você. Yeah, yeah, yeah. Conte aí. Chegou ele aqui! Te tava esperando com tanta ansiedade nessa sexta-feira, né, Léo? A gente fica ansioso aqui pra ver seu Bel Marques. Hoje, né, é o último bloco a fazer essa passagem. Bloco... Não, pelo amor de Deus. Temos até domingo aqui você presente no Carnatal. Até porque domingo a gente, vai curtir lá com você. Chego até domingo, eu sou que é segunda. Opa! Se for, tamo dentro. Se for, tamo tudo dentro. Ô, Bel! Bel, eu tenho um trauma. Você tá me ouvindo, Bel? Você tá me ouvindo? Tô ouvindo agora. Eu tenho um trauma, porque quando você canta aquela música que a galera diz ABC, eu só acho que a única torcedora aqui que eu sou Alecrim. Então todo mundo é ABC ou América e eu fico aqui, Alecrim? Marcos, meu Deus do céu, né? Mas faz o quê, né? Um dia eu chego lá. Um dia eu chego. Essa foi boa. Importante que você é fiel, Pri. É importante. Ser fiel é uma coisa mais ou menos importante. Desde pequenininho eu sou alecrinense, estou continuando até hoje. O Alecrim joga, né? Eu dizem que eu sou testemunha, não é torcedor, né? Testemunha do Alecrim, porque o time é... Mas eu gosto muito de estar na Série D, F, né? Assim. Ah, a gente tá bem. Um dia a gente chega lá. Tem alguma série, você não sabe qual é a série, mas tem uma série. Mas tá no coração, entendeu? A série do coração é A. Verdade, querido. E vai disputar lá o Internacional. Um dia sabe a gente tudo de futebol, Pri. Ô, Bel, me conte uma coisa. O Gato Chanel já teve a oportunidade de passear aí no trio? Isso. Você já trouxe o Gato Chanel pra um trio elétrico? Gente, se Chanel vier aqui, ele tem um fato. Chanel é tão quieto, tão, sabe, mora numa casa tão silenciosa que se alinha pra ser Chanel pra cá. Chanel tem um infarto, claramente, ele vai ficar coitadinho. Isso. Qualquer barulho de uma mãe, ele fica assustado. Não sei como ele vive. Quando eu falo, ele fica assustado. É isso aí. A gente já teve um congestionamento hoje aqui de trios, né? Deus. Então, a gente tá naquele dia que a gente adora quando tem um congestionamento, fica todo mundo parado aqui cantando pra gente, né? Ô, Bel, mas a gente ama muito ter você aqui. Você é realmente maravilhoso. Esse bloco tá lindo. Vocês estão entrando agora com tudo. E a gente quer mais um pouquinho. Pode cantar mais um pouquinho pra gente? Claro. Vou cantar uma pra você acabar. Thank you.
dia. Eu dou a volta no seu muro, eu pulo. Pra te encontrar. Quiser de brincadeira, um carrossel no céu. E nascer em cada estrela no mim, e o mundo no seu mundo. E por que não dizer, posso derreter. Eu quero dar uma boa noite especial à galera de Campina Grande, querida TV Borborema. Ô, coisa boa! E também ao pessoal da TV Ponta Verde em Alagoas. Sejam bem-vindos ao Carnatal, a maior e melhor micareta do mundo. Eu sou Diego Negrelos. Olha, eu sou Priscila de Souza. Léo Sampaio falando, já mandando um recado que eu vou passar Réveillon em Maceió. Opa! Eita! Alô, Maceió! Léo Sampaio, Léo do Pino estará aí no Réveillon curtindo todas, ouviu? Não trabalhando. Então agora, ao vivo, sejam bem-vindos aqui na nossa transmissão. Estamos no Corredor da Folia, no segundo dia de transmissão do Carnatal aqui no Basfolia. Só está começando para vocês, ouviu? Porque vamos mostrar tudo, o que já aconteceu e o que vai vir pela frente. Lembrando que já passaram alguns blocos aqui, agora o nosso querido Bel Marques acabou de passar pela primeira vez, mas o nosso Léo Santana já está voltando na segunda volta, né, Diego? Próximo. E eu quero lembrar a galera de Campina Grande e também de Alagoas que nós temos o Hot Site com a transmissão oficial do Carnatal. É carnatal.op9.com.br. Lá você tem a transmissão ininterrupta da festa o tempo inteiro, inclusive durante os intervalos. Você pode pegar esse link aí, o link está passando aqui no vídeo. Você coloca nos seus grupos de WhatsApp, espalha pra galera aí que tá fora desses estados, né? Que não tá em Campina Grande, nem Alagoas, nem no Rio Grande do Norte. Bora participar. E além disso, a gente também tem o nosso blog com notícias da festa e temos uma novidade em primeira mão de Wesley Safadão já lá no blog, que ele contou, a gente já descobriu aí uma exclusiva. Tá lá, procura o nosso blog do Mais Folia, o Wesley, que é a atração não dos trios elétricos, pra vocês entenderem, mas do camarote temático que fica aqui na nossa frente. A gente tem uma visão privilegiada, consegue dizer, ó, começou o show, tá assim, tá assado, por enquanto o Léo Santana tá chegando aí. Olha, hoje tem muita atração ainda aparecendo por aqui. No palco Skol, tem como é que eu chamo ali? Não é o palco Skol, é a bolha, estação, né? Skol, palco Skol. 360. Tem Vivi Nascimento também cantando pra gente, mas ele voltou, né? Então vamos curtir ele, Léozinho? Voltou a cantar, o presidente do Carnaval de Salvador e, por que não, do Carnatal, senhor Bel Marques. Vai eu,
Que saudade de você. Nem me ensina a perceber os segredos desse amor. Pequena, quero tanto te dizer que eu não vivo sem você. Um segundo, é você quem faz virar o meu mundo. Botafogo, venha! Um Botafogo pra aquecer meu coração. Já não temos mais saída. Não me diga não pra ficar. Vem viver essa paixão. Uma andorinha só. Os segredos desse amor, pequena. Eu quero tanto te dizer que eu não vivo sem você. Um segundo, é você quem faz virar o meu mundo. Botafogo, venha! Um Botafogo pra aquecer. Já não temos mais saída. Não, não me diga não, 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 não. Ficar tudo perfeito. Vem viver essa paixão. Uma andorinha só. Prepara, levanta a mão. Prepara e tira o pé do chão. Eu quero ter os seus amassos pra viver. Voa, voa, vem voando pro seu ninho. Hoje ninguém vive sozinho. Eu não vivo. Levanta o braço e balança assim, balança assim. Cadê? Vá. E eu tira, tira a bandeira. Não vá. Esse é o Bel Marques Retado, cantando aí uma música que é hino no carnaval, né, de Salvador. É hino em todas as micaretas. Pra quem é micareteiro, essa música emocionou. Eu tava aqui passando uma mensagem pra umas pessoas, amigas de Salvador, colocando áudio, né? Porque eu sei da importância dessa música pra muita gente. Lembra, né, momentos de amor, de carinho, como essa que vai tocar agora. Eu ia dizer exatamente isso, você já emendou em outra que é um clássico, é uma música que diz muito a quem é micareteiro. Bora curtir então? Vamos curtir? Simbora, vamos embora. Ser assim, a gente gosta, a gente ama, a gente muda. E o tempo faz verdade nos seus olhos, deixa ver. Solidão abusa. Foi tão bonito, tão intenso, tão maravilhoso. Nada segundo. E a vida nos revela cada dia uma nova cena do outro mundo. Se chega.
chega, me beija, me olha nos olhos e me diz então: valeu, foi bom. Joga pra cima e voa, e voa, e não vou chorar. Foi a tarde enquanto durou, mas chegou. Coloquei numa caixa vacia o que restou do amor. E não vou chorar, não, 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 não. E foi a tarde enquanto durou, mas chegou ao fim. Oh, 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 oh. Por que será que tem que ser assim? A gente gosta, a gente ama, a gente muda. E o tempo faz verdade nos teus olhos, deixa ver. Solidão abusa. Foi tão bonito, tão intenso, tão maravilhoso. Cada segundo. E a vida nos revela cada dia uma nova cena. No outro mundo. Se chega. E me diz então: joga pra ser e não. E aí? Foi eterno enquanto durou. Vai cessar o nosso amor, mas chegou ao fim. Não vou chorar. Chegou ao fim. Guardei as fotografias, coloquei numa caixa vazia o que restou do amor. E não vou chorar, não, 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 não. Foi a tarde enquanto durou, mas chegou ao fim. Prepara, prepara que eu vou contar até o 3 e todos nós vamos dar uma sarrada no ar. Atenção, meu bloco, vem com o gigante! E o Sistema Opinião integrado nesse Carnatal com TV Ponta Negra, Ponta Verde e Borborema. Vão dar uma pausa rapidinha, porque daqui a pouco, quem é que tá chegando aí? Léo, o gigante! Léo Santana chegando daqui a pouquinho. A gente volta já, não sai daí não, viu? É mais alegria, é mais folia! Ela merece, ela merece. Merece camisa 10, a novinha do baile sentando na aula. Merece camisa 10. LS tá tocando, comandando ponta a ponta. Quem tá solteiro, bota a mão pra cima, sai do chão, vai. Ô, toma, ô, toma. Apaga a luz e toma. Apaga a luz e toma. Apaga a luz e toma. Até o 3 de novo, pra sarrada no ar, meu povo. Vou contar até o 3, pra sarrada no ar. Prepara, prepara.
Mais verão, quero mais tesão, quero mais fevereiro. Quero mais verão, quero mais tesão, quero mais fevereiro. Quero mais amor dentro do coração, quero mais verão. Eu quero praia e sol, quero namorar, quero mais alegria. Quero Rio de Janeiro nos tempos de paz. Mulheres de Minas Gerais, eu quero a Bahia. Eu sou do litoral, eu sou do mundo inteiro, eu sou do mundo inteiro. Joga mal, joga mal, joga mal no mão. Eu sou traieiro, sou guerreiro, estou solteiro. Quero mais verão, quero mais tesão, quero mais dinheiro. Quero o Rio de Janeiro dos tempos de lá, quero as mulheres de Natal. Joga a mão pra cima, que tá feliz, sai do chão. Porque eu sou brasileiro, eu sou do litoral, eu sou do mundo inteiro, eu sou do carnaval. Eu sou do litoral, eu sou do mundo inteiro. Joga a mão pra cima, pula. Joga a mão pro lado e pro outro. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Eu me lembro como hoje, em 2012, 2013, onde eu cantava essa música e muita gente se arrepiava, eu creio que até hoje. Aponta para o céu, você que tem fé em Deus, aponta para o céu e canta. Vejo uma luz que vem de lá, luz da colina sagrada que o santo guerreiro vai abençoar. Já conquistou o mundo inteiro, seu corpo. O santo guerreiro vai abençoar. Já conquistou o mundo inteiro, seu corpo sacode e balança. Vejo uma luz que vem de lá, meu Deus. Vejo uma vem de lá, luz da colina sagrada que o santo guerreiro vai abençoçoar. Já conquistou o mundo inteiro, seu corpo. Estamos de volta com mais folia aqui diretamente para TV Ponta Negra, TV Alagoas e TV Borborema, o Sistema Opinião, TV Ponta Verde, TV Borborema, e o pessoal lá de Alagoas está com a gente na Ponta Verde. De Campina Grande está com a gente na Borborema, todo o Rio Grande do Norte está com a gente aqui pela TV Ponta Negra. É o Santana! Joga pra cima, Natan! Santo guerreiro vai abençoar e já com
Estou o mundo inteiro, seu novo século de balança. É agora, mais o L, mais o L, negão. Tira o pé do chão, meu bloco. Faz o L, e pula.
favela, eu sou favela. E tenho um orgulho maior de ser dela. Favela, eu sou favela. Oh, favela. Olha o solinho do verão! O grave bateu, aperta no chão, vai no chão. Eita, fulharada da zona! Que solinho e fragrante, brother! Oh, rabeta, rabeta, rabeta no chão. Joga a rabeta no chão. Joga a rabeta, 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 rabeta. Jogando rei, rei, jogando rei. Galera de Salvador, Bahia, torcida do meu Vitória, quebra tudo, legal, vai, vai. Oh, rabeta, rabeta, rabeta no chão. LS, 10 anos de Garatão, tem que respeitar, meu povo. Almando do solinho, acompanha o grave, prepara a novinha pra jogar a rabeta no chão. Se você, você quer, se olhar não me esconde. Chegou o momento, faz o teu nome, faz o teu nome, faz o teu nome. Mão na cabeça, mão na cabeça, mão na cabeça. O grave bateu, rabeta no chão. Vale chão, vale chão, no chão, no chão. Que fuleiragem é essa? Rabeta no chão. Rabeta, rabeta, rabeta no chão. Joga rabeta no chão. Joga rabeta, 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 rabeta. Vem jogando, vem, vem, vem jogando, vem. Vem jogando, vem, vem, vem jogando, vem. Vem jogando, vem, vem. Rabeta, rabeta, rabeta do chão. Acompanha o solinho, seu popô vai no chão. Mas o hit vai bater esse verão. Eu sei você quer, seu olhar não me esconde. Chegou o momento, é agora na minha rima do teu nome. Faz o teu nome, faz o teu nome, faz o teu nome. Mão na cabeça, mão na cabeça. O grave bateu, rabeta no chão. Chão, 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 chão. O piranha. Oh, rabeta, rabeta, rabeta no chão. Joga rabeta no chão. Rabeta no chão. Rabeta no chão. Oh, rabeta, rabeta, rabeta. Seu popô vai no chão. Mas o hit vai bater esse verão. Eu sei você quer, seu olhar não me esconde. Chegou o momento e agora na minha rima do teu nome. Faz o teu nome. Filma meus sonhos ali, filma meus sonhos ali. Por favor, ali, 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 ali. O grave bateu, a veia tá no chão. Vai no chão, vai no chão. São 10 anos de carnaval. É muita bênção, né? Rabeta, rabeta, rabeta no chão. Amo vocês, meus sonhos. Vem jogando bem, vem, vem jogando bem. Vem jogando bem, vem, vem jogando bem. Vem jogando bem, vem, vem. SBT, rabeta no chão. Bebê Punta Negra. Yeah, yeah. Quem gostou faz o L. Estamos ao vivo, né, pai? Estamos ao vivo pela TV Ponta Negra e eu não posso deixar. Xará! Fala, Xará! E aí, Xará? Que alegria, viu, meu amigo? Ave Maria. De olha... ver o bloco esgotado de novo, o gigante chegando grande mais um ano. Mais um ano, graças a Deus. Incrível, parabéns. Obrigado. Por tudo que está acontecendo, como você fala nos stories, nas redes sociais, isso é bênção. E a gente tem que agradecer diariamente a Papai do Céu, porque você merece, você é um merecedor. Você é um cara que lutou pra isso, nunca se acomodou. Não só você, como toda a equipe aí, Marcelo Brito, Salvador Produções. Eu tenho orgulho de ver esse sucesso, você sabe a admiração que eu tenho por você. Verdade. E parabéns, meu amigo. Agora é certeza que essa é a segunda volta, porque eu tô achando que essa é a primeira, porque a animação tá grande, viu? Grande, né? Tá demais, Léo. Tem que respeitar o meu bloco, nem com a gigante, papai.
Tá lindo, Diego, parabéns. Priscila, Léo, muitíssimo obrigado pelo carinho e respeito de vocês, a todos da TV Ponta Negra, SBT. Sempre um prazer estar falando com vocês. Enfim, estou muito feliz, realizado, muito feliz mesmo. Léo, parabéns pelos 10 anos no Carnatal. A gente ficou muito feliz de poder comemorar essa data junto com você e reforçar que a gente está para todo o Rio Grande do Norte, mas também para Campina Grande e para Alagoas. Então a gente está aí, sistema Opinião Integrado. Ah, então vou aproveitar esse hip-hop toda aqui, essa audiência, e vou cantar música. Eu ia falar isso, pra gente mostrar crush blogueirinha, porque na primeira volta foi um negócio enlouquecedor. Vai. Mas Xará, rapidinho, antes de você tocar, só dizer que teve um pessoal da equipe aqui, da produção, uma equipe feminina, que viu seu figurino, e aí eu só ouvi aqui a comunicação. Que fetiche! Olha o coraçãozinho ali pra Léo. Olha lá, equipe sempre, feminina. Sempre com a mensagem de paz. Sempre com a mensagem de paz. Sempre tem que ter a mensagem, né? Beijo pra vocês. Beijo. Beijo pra você na TV Ponta Negra ao vivo aí, ó. Enche o copo dela, deixa ela embebedar. Hoje a noite é dela, deixa ela extravasar. Terminou com o crush, meteu logo um bloqueio. Hoje a noite é dela, hoje ela tá assim, o quê? Hoje ela perde a linha. Hoje ela perde a linha. Agora é o momento. Todas as câmeras, por favor. Todas as câmeras apontadas para o meu bloco ali, por favor. Pega só a imagem do meu povo agora. Só a imagem. Só a... As câmeras estão todas em vocês. Joga a mãozinha pra cima. Ei, joga a mãozinha pra cima. Ei, joga a mãozinha pra cima. Eu disse: um, dois, deixa eu vir. Deixa o copo e deixa a menina bater. Obrigado, meu Deus. Imagine, Xará. Imagine Salvador, hein, se liga. Pode descer. Tamo junto. Pode descer. Se deixando. Pode descer.
linda. Pra ela descer, descer. Pra ela descer, descer. Fernandinho, sete tons. Olha, vem trabalhar, foi. Já, sim. Os parceiros, hoje o uísque é liberado. Semana, tô preparado. Chama as meninas, os parceiros. Sai do chão, galera! E o que tem pra hoje é festa, open bar. Elas bebem a gente. Eita, sou! A lourinha tá louquinha, tá perdida. Elas bebem a gente. Elas bebem a gente. Vai no chão, vai no chão, no chão, no chão. No... Senta, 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 senta. Festa open bar, elas bebem a gente, elas bebem a gente, elas bebem a gente. Viola, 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 chegou! O GG chegou! Povo de Recife, Pernambuco, o povo do Acre tá aí. Semana, tô preparado. Chama as meninas, os parceiros. Hoje o uísque é liberado. Semana, tô preparado. Chama as meninas, os... joga a mão pra cima e diz: e o que tem pra hoje é festa open bar. Elas bebem a gente, elas bebem a gente. A lourinha tá louquinha, tá perdida. Elas bebem a gente. Vai no chão, no chão, no... Senta, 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 senta. Isso aí é o som de Léo Santana. A gente tá recebendo o prefeito Álvaro Dias aqui no nosso camarote. Primeiro, prefeito, quero dizer que ontem você era o melhor fulião do burro elétrico. A gente viu aqui de cima, vimos as fotos. Ontem o senhor aproveitou o primeiro dia de carnaval. É, ontem realmente eu estava mais animado. Participei do Burro Elétrico, que é um bloco, tem muitos amigos, jornalistas, conhecidos. E eu participei juntamente com todos. Fiz a volta completa com minha esposa. Hoje eu estou mais recatado, visitando os amigos, as TVs, os jornalistas. É mais calmo, não vou descer hoje para a folia. Agora, prefeito, eu quero já parabenizar, porque a gente já viu o projeto do Natal, Natal e Natal, a gente já viu, vai vir Cláudia Leite para cá. Aí eu já fiz um pedido como mulher, falei, já que tá trazendo Cláudia Leite pros rapazes, podia trazer um Léo Santana assim pra mulherada, né, prefeito? Pois é, estamos aí programando uma série de artistas de renome nacional, artistas locais que vão se apresentar durante todo o Natal e Natal. Inclusive o Carnatal faz parte da programação do Natal e Natal. Mas ao lado do Carnatal, nós estamos aí trazendo três grandes shows para o centro da cidade, com Wagner, Alexandre Pires, Valdones, e lá para a Zona Norte, com Dorgival Dantas e a Banda Grafite. Encerrando tudo, Cláudia Leite, lá na Praça dos Gringos, em Ponta Negra, no dia 29, o sábado, que deve ser bastante concorrido.
essa é um resumo, esse é um resumo da programação do Natal em Natal, que nós temos investido e pretendemos transformar o Natal em Natal num dos maiores eventos turísticos e culturais do Nordeste do Brasil. Diego, aproveitar que tem, a gente está ao vivo para Campina Grande, para Maceió, e chamar os turistas, né, então, para vir, porque tem esse evento super legal do Natal em Natal. Então vamos convidar os turistas para virem visitar a nossa terra, né? Ah, sim, ainda está em tempo. O Natal em Natal se estende aí até o início do próximo ano, até o dia 5, especificamente, do mês de janeiro, mas culmina o ponto alto, show de Cláudia Leite, dia 29, na Praça dos Gringos, em Ponta Negra, onde foi o carnaval. Daqui até o carnaval, nós pretendemos manter uma série de shows, atividades culturais, apresentações teatrais e outras atividades para movimentar a nossa cidade e a economia, que gira principalmente em torno do turismo. Prefeito, parabéns pelo Natal em Natal. A programação completa, vocês podem ver no site da Prefeitura, está lindo demais. Vai ser um Natal em Natal incrível. Parabéns pela gestão, prefeito. Ah, eu é que agradeço o espaço, a cobertura que vocês estão fazendo, inclusive desse evento tão importante para a economia do nosso estado, principalmente da nossa capital. Cobertura que a TV Ponta Negra dá, que o SBT dá, é realmente indescritível, é de um valor inestimável, e nós parabenizamos vocês pelo trabalho, pelo profissionalismo e pela participação importante que vocês têm tido dentro de todos os eventos aqui na capital do nosso estado. Muito obrigada, prefeito Álvaro Dias. Vou liberar o senhor para o seu continuar no seu dia de folião, só observando e só curtindo o nosso carnaval. Hoje ele está aquele folião dos camarotes. Vai ter, tem muita gente para visitar, né, prefeito? Hoje estamos nos camarotes. Não vamos aí participar no corredor da folia, não. Vou retornar agora para o camarote onde eu estava, ficar lá ao lado da minha família, dos meus amigos, um pouco mais recatado. Ontem nós realmente curtimos o carnaval, botamos o pé no chão, entramos na avenida, mas hoje não. Hoje é mais calma, curti mais dos camarotes. Valeu aí, Diego, valeu, Priscila. Muito obrigado, um abraço para obrigada, você. Querido, obrigado. É sempre bom. É isso aí, essa foi a presença do prefeito Álvaro Dias aqui. A gente agora vai para o intervalo, só que com imagens de Wesley Safadão no palco lá do Camarote School. Mostra aí o Safadão, que o show já está rolando, tem uns 20 minutos. Já tá lá, né? Já tá lá acontecendo. Vamos embora. Isso aí, a galera do portal OP9, lembrando que o nosso portal é a transmissão oficial do Carnatal. Vocês estão vendo imagens de Léo Santana, e pode anotar aí na agenda, sábado e domingo, essa transmissão oficial continua aqui no OP9, e além disso, nas redes sociais também. Você pode procurar o portal OP9 no Facebook e ficar por dentro de tudo lá. Tem aftermovie no dia seguinte, tem blog no nosso hot site, carnatal.op9.com.br. Amanhã nós temos transmissão no OP9 cedinho. Deixa eu pedir pro meu diretor Rafa lembrar que horas começa a transmissão amanhã, mas amanhã cedo, a partir das 8h30 da noite na TV e antes já no OP9. Então, 8h30 da noite nós entramos com mais folia na TV Ponta Negra e antes, 7 horas, Manu Pessoa comanda a transmissão do OP9. Vamos curtir mais um pouquinho de Léo Santana? Vamos lá pro trio curtir Léo Santana aqui no OP9, a transmissão oficial do Carnatal. Pra cima, alegria, não terminou ainda não, subiu, subiu, e eu já tô vendo várias novinhas descendo. Vai no chão, desça, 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 desça. Vai descendo, vai descendo. Vai descendo, vai descendo. E eu já tô vendo.
descendo, vai descendo. Chegando, fala pro dono do bar que é pra ele não se atrasar. De baile em baile, de quebrada em quebrada, por onde a gente passa, deixa uma apaixonada. De baile em baile, de quebrada em quebrada, por onde a gente passa, deixa uma apaixonada. Avisa a torcida do ABC que eu tô na cidade. Avisa a torcida do América que eu tô na cidade. Avisa a torcida do Gigante que eu tô na cidade. Joga a mão, sai do chão, joga a mão, vai, vai. Não mexe. Box 14, artigos esportivos, um beijo, meu Deus. Apaixonada, que vai levar, que quebrada e quebrada, por onde a gente passa, deixa uma apaixonada. Avisa a galera de Natal que eu tô na cidade. Avisa o povo de Maceió que eu tô na cidade. Avisa o povo da Paraíba, avisa o povo potiguar. Joga a mão pra cima e diz: o meu México é bonito. Aí, quem tá com seus amigos? Abraço, amigo, abraço, amigo, abraço, amigo. Abraço, amigo, abraço, amigo, abraço, amigo. Abraço, amigo, abraço, amigo. Abraço, amigo, abraço, amigo. Abraço, amigo, abraço, amigo. Eu disse: um, dois, sai do chão. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar. Estamos de volta com mais folia aqui pela TV Ponta Negra. E olha, a gente estava vendo imagens aí do corredor. E eu quero dar um recado muito importante para você que adora viajar. Eu adoro viajar, tenho certeza que você em casa também. E a Voo Alto tem uma novidade para você. Você mesmo que adora viajar e já está pensando em curtir as melhores férias da sua vida em 2019. Com a segurança que só os grupos da Voo Alto têm. E o melhor, pagando no boleto bancário. Isso mesmo, a sua viagem paga no boleto bancário. E o melhor de tudo é sem análise de crédito. Então venha fazer parte das nossas viagens. Olha só, duas ofertas muito bacanas que eu separei com meu amigo Bruno para você. Santiago do Chile, de 28 de agosto a 1º de setembro. Sensacional, você vai amar. E também o Natal Luz de Gramado, de 3 a 8 de dezembro. Agora, meu amigo, minha amiga, você tem que correr porque as vagas são limitadas. Então, não fique de fora dessa. Perdão. Para entrar em contato conosco, o telefone é 3322-9100 ou então o Viagem Zap. O Viagem Zap você pode adicionar agora no seu celular. Funciona 24 horas por dia, 849-9128-7302. E ó, pode adicionar, porque você vai se amarrar. E não esquece, porque também a Voo Alto tem os melhores preços de passagens aéreas e hotéis com 10 vezes no cartão de crédito e sem juros. Antes de fechar sua viagem, fale com a Voo Alto. Voo Alto é sensacional. Tô indo no carnaval com eles mais uma vez para Salvador. Um grande abraço para Bruno, para todo mundo da Voo Alto. A fim de semana, já tem 18 anos, o que vai acontecer? Foi um lugar muito longa.
chão. Vai dar PT. Sai do chão, galera. Do chão, vai dar PT. Pessoal da TV Borborema, seja bem-vindo de volta ao Carnatal. A gente aí tá vendo o Léo Santana, que continua aqui no Corredor da Folia. Com todo o gás, né? Impressionante. Léozinho aqui fez uma apresentação memorável aqui na frente. Né? Desejou tudo de bom pra gente, aquela energia gostosa. A equipe de produção fica, né, louca com a apresentação de Léo Santana. Mas o que importa é que o Gigante, mais um ano, como ele falou, completando 10 anos de Carnatal. Ele muito feliz por tudo que tá acontecendo na carreira dele, né? As conquistas, não só como artista, mas também na vida pessoal. A gente torce muito por ele, pela Lore, eu shipo esse casal. E é o seguinte, motivo pela qual a Lore não veio, nós sabemos, está no blog do Open 9. E a gente também tem outra saber, né? E a gente também tem outra exclusiva. Nós temos um flagra de Isis, filha de Wesley, aqui no Carnatal. Tá lá no nosso blog, no portal Open 9, só vocês acessarem carnatal.open9.com.br e dar uma olhada nessa matéria. E ela olha, danadinha, só, viu? Eu quero aproveitar, meninos, que a gente tá aqui pra galera de Campina Grande, pra galera de Maceió, e dizer que vamos passar nossas mídias sociais, né? Claro, Pri. Ó, o meu é Pri de Souza com S, Pri de Souza, bota lá, Pri de Souza com S, não é Souza com Z, com S, né? Porque tem Souza com Z. Pri de Souza, sou eu, este moço. O meu é Diego Negrelos, Negrelos com dois Zeles. A gente está mostrando todos os bastidores, as resenhas, os flagras. Segue lá, por favor. Segue lá. E segue também o menino aqui. Sabe, né? Arroba menino. Eu Léo Pida. Eu Léo Pida. Agora quem quiser fazer o saber seguinte, as informações aí também de carnaval e tudo mais, pode seguir lá. Todas as informações da Bahia, quem sabe este rapaz. Agora vamos fazer o seguinte, vocês de Campina Grande, Maceió, vocês ainda não conheceram uma figuraça que está lá embaixo, que se chama Pietra Ferrari. Dona e Pietra. Vocês vão conhecê-la agora, né, Léo e Dieguinho? Ela deve estar pronta. Pietra Ferrari. Ai, que delícia. Ai, que tudo. Pra quem não me conhece, eu sou a bicha borracha. Metade pop, metade racha, meu povo. E olha só esse corpo aqui que eu encontrei nessa avenida. Olha que coisa delícia. Eu vou passar um pouquinho de glitter nele. Olha só. Olha só como é que deixa as pessoas brilhosas, brilhando. Olha esse corpo aqui, ó. Olha só, ó, ó. Olha que lindo, ó, ó. Olha que delícia. Sejam todos bem-vindos. Olha só esse bicho lindo aqui, ó, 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 ó. Ai, que delícia. Agora, olha só o corpinho desse ser humano aqui, ó. Olha só, Jesus. Agora que o barulho tá um pouquinho grande, mas vem pra cá. Aqui tem uma menina linda, olha só. Tem uma menina linda aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui a barriguinha dela. Ó, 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 ó. Olha que alegria, olha a Priscila de Souza, como é que faz? Olha, Léo, olha como é que faz, olha essa menina aqui, olha só, vem cá, olha só, mostrar aqui um pouquinho, ó, mostrar aqui como é que faz, na boquinha dela, ó, um pouquinho, olha só essa daqui, ó, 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 olha, olha aqui, ó, manda um beijo, ó, isso. Ela é a pessoa mais maravilhosa que tem na face da terra. Essa, todo mundo se empolgou aqui. Você é minha fã? Você é! Coisa de olho, coisa que arerê, meu Deus, gente, do céu, que arerê. Eu vou ter que precisar de vocês aí. Agora com você. Obrigado, Pietra. Gente, pense numa coisa difícil de tirar do corpo. É essa. Meu Deus, é. Bendita. Glitter. Isso você toma banho, você passa esponja, você passa sabonete e o negócio fica ali encostado, né, na pele. Léo, Pri, deixa eu só interromper para dar uma informação importante. Nossa produção acabou de checar
o Bloco Vumbora não passará pela segunda vez na avenida. A gente está tentando confirmar qual o motivo, mas já sabe-se que o Bloco Vumbora não passará pela avenida. Nossa produção aqui, a produção do Mais Folia da TV Ponta Negra, está tentando confirmar com a produção do Carnatal de Belmarx qual o motivo para que a gente também informe nosso telespectador. Então está todo mundo correndo aí com os detalhes dessa informação e a gente atualiza logo esse dado para você. Enquanto isso, a gente vai caçando aqui essa informação. Nós vamos descer para apresentar também para Borborema, o repórter gato, né? E para Ponta Verde, o beijoqueiro. Nosso repórter beijoqueiro, Miguel Arraes. Fala aí, pessoal. Olha, é o seguinte, não tem desculpa para desanimar aqui. A gente fala que é a despedida, né, de Léo Santana, a segunda volta dele. Teve esse imprevisto aí também com o trio de Belmarx. Mas olha a animação da galera. Como é que vocês estavam? Faz o L. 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 Agora sim, ó. Faz o M de mais folia. Faz o M. Faz o M. Faz o L. Faz o L. Faz o L. Agora faz o H. O H, hein, ninguém sabe. Sacanagem. Brincadeira, brincadeira. Vem cá, vocês são da onde? Agora todo aqui é de Santa Cruz, Santa Cruz. Santa Cruz, interior do estado. Vieram curtir o Carnatal. Isso, a terra de Santa Rita de Cássia apresenta o Carnatal, mais uma vez. Todo ano vocês vêm? Todo ano. Mais de 10 anos, sempre a gente junta a galera e partiu o Carnatal. E vocês se conhecem da onde? São todos amigos de Carnatal, amigos de faculdade? Não, a gente é amigo da cidade lá, do interior, e cada um foi puxando o outro. Cada um foi puxando o outro. Bora pro Carnatal que é bom, bora pro Carnatal que é bom, bora pro Carnatal que é bom. E a galera começou com dois, três... Como é que você tá fazendo comigo? Bora pro Carnatal que é bom, bora pro Carnatal que é bom. Bora pro Carnatal que é bom, bora pro Carnatal que é bom, bora pro Carnatal que é bom. Beleza, então, boa festa pra vocês. Vamos encerrar fazendo o seguinte, todos amigos, todos casais. Dieguinho falou de beijo na boca, um beijo dos casais. Vamos encerrar todo mundo aqui, essa participação ao vivo. É o amor. Ei, coisa boa. 2018. Valeu, Miguel. Falar em Carnatal, falar em Carnaval, falar em folia, tem que ter beijo na boca. Isso que é o gostoso. Essa celebração de vida, não tem coisa melhor, não. Melhor coisa do que beijo na boca? Tem pra você? Tem, não. É ali o Wesley Safadão. A gente vai tentar aqui, estamos checando, batendo todas as informações sobre Belmarx. A gente também tá olhando aqui, ver onde é que tá o trio, tentando informação pra você que tá em casa em primeira mão. Enquanto isso, com som, com imagem, olha, a gente vai curtir ali, gente. O Wesley Safadão no camarote Skol Beats. Senta, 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 senta
Hoje é sexta-feira mais estranha da minha vida. Já passou das 8 e eu não tô com bebida. Eu mudei de celular pro passado não me achar. Na balada tirei meu nome da lista. Eu achei sem procurar, viciei só em provar. No meu coração pendurei uma plaquinha. Vamos pra cima, fica bonito. E quem pegou, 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 não pega mais. Sei, um amor te falou que era o amor da minha vida. Quem diria? Eu disse, quem pegou, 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 não pega mais. Sucesso!
você é gostosa, se você só tivesse uma festa, se você tá virando tequila, não. E ajuda aí, ajuda aí, sabe por quê? Isso aí, a gente estava assistindo Wesley Safadão cantando aí hit, música com Anitta, romance com safadeza. E agora eu quero falar de algo muito bacana, essa empresa que está com a gente e que há 20 anos está fazendo diferença no mercado de moda. Ó, o novo short da RI19 impressiona pela liberdade de movimento, fluidez do tecido, os recortes e detalhes que dão destaque ao corpo da mulher. Além do mais, a peça proporciona frescor nos dias mais quentes e é difícil resistir, né? Com uma identidade própria, a pigmentação e a textura azul se misturam na peça com um toque todo especial. O short vem com detalhes, com ribetes, zíperes, botões e metais dourados, ou seja, valorização total da peça. E essa é uma ótima oportunidade para você renovar o seu guarda-roupa e ainda curtir esse Carnatal. Mulher vai ficar linda e maravilhosa com a RI19. RI19 há 20 anos fazendo a diferença na moda. Um beijo para Roberto, para todo mundo da RI. Também quero aproveitar e mandar um beijo para Flávio, meu personal, dizer que segunda eu volto a correr. E também para Dia Cis, que está assistindo a gente. Um beijo grande. Vamos voltar? Vamos curtir o Safadão? É isso, vamos dar uma olhada aí no show do Safadão no camarote Skol Beats. Tô em casa que nem um feriado. Até minha só senti minha falta e já ligo. Ô, Safadão, cadê tu? Aqui agora só pensei em você. Não é que eu esteja apaixonado, eu tô falando sério. Eu não quero ninguém, mas se você quiser, eu quero. Como é que é? Dormir de coxinha, nem pisar em festa. Deus me livre, mas quem me dera. Mas tem quanto juntos, escuta, te já era. Deus me livre, mas quem me dera. Eu tô com pressa, mas se você vier, meu coração espera. Carnatal, eu tô com pressa, mas se você vier. Quero essa gravação. Se você vier,
E aqui é assim, ó. Você tá aí vendo Wesley Safadão no camarote e também Bel Marques. Pra tranquilizar todo mundo, o presidente do Axé Music tá vindo aí com o Bloco Vambora pra sua segunda volta. Vamos escutar? Vamos escutar, Bel? Pode ser? Vamos curtir um pouco de Bel Marques. E se a gente não existe, o que eu faço ser? Não dá mais disfarçar, nega. É tanto amor, um tantão assim, que não cabe dentro mais de mim. Vambora, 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 é amor demais. Vambora, Márcio Belo. Tá lindo, tá lindo.
essa hora. Pede a um homem pra jogar aqui. Chega pra borda aqui, amigo, e jogue assim, ó. Jogue pra borda assim. Pera aí. Deixa eu chamar meu goleiro aqui. Um goleiro aqui, é. Esse rapaz pega no time lá de Priscila. E agora? Aí, Priscilinha, o Arlequina aqui agora. É. E não me leve a mal. Pra pular, vamos embora. E não me leve. Priscila Freire, você já comeu o bolinho? Não mandaram o bolo pra Priscila, vocês também lá. E não me leve. Ficaram com medo, viu, Priscila? Quando eu chegar aqui, ó, e falar mal dele, vem enrolar o bolo. E não me. Até amanhã, hein? Amanhã nós vamos ser o primeiro, hein? Primeiro da fila, hein? Não esqueça, viu? E não me leve a mal. Eu reservei um mês pra pular meu carnaval. Gostei. Você cantou comigo mesmo? E não me leve a mal. Meu carnaval, oh, e não me. Eu recebi, joga pra cima e vê. Não me leve a mão. E não me leve a mão. Se quer me levar, amor. Me leva pro horizonte, um caminho bem distante, onde exista só solidão. Que dia, viu? Eu posso dizer que daqui a pouquinho vamos encerrar a transmissão com alegria, com felicidade, porque esse segundo dia, a segunda noite do Carnatal foi incrível, com blocos cheios, os artistas todos envolvidos com a festa, e aqui a última passagem de Bel Marx no bloco Vumbora. Mas tá achando que acabou? Bel Marx encerra por aqui? Amanhã ele dá continuidade. Amanhã tem e ele. E domingo também. Amanhã tem Cláudia Leite, amanhã tem Ricardo Chaves, tem amanhã mais tem um Durval. Tem muita coisa boa amanhã. Amanhã tem Priscila de Souza. Tem eu. A gente tá nem encerrando hoje, não é pra ir embora não, porque já tá dizendo o que que tem mais amanhã. Lógico. Amanhã tem ela, a dona Cláudia Leite, tá todo mundo aguardando aí, essa loira bonita aqui arrasando. A mulher que tem uma história com essa cidade que dispensa comentários. E amanhã escreve mais um capítulo, encerramento inédito. Eu conto na volta do intervalo, porque daqui a pouco tem mais folia, tá? Não sai daí não. É mais aí. Alegria? É mais folia! Que puta coração. Eu vou. E se me chamar, eu vou. Com som que puta cor. Que puta coração. E leva. Yeah. Estou feliz. O coração palpitando, você me tem. Sempre todos os seus planos. Penso contente em você. Quando preciso te ver, vou à rua, fico na lua, à procura do teu sinal. E se me chamar, eu vou. Eu sou que puta cor, que puta coração, me leva emoção. Eu vou. E se me chamar, eu vou. Eu sou que puta cor, que puta coração, me leva emoção. Eu vou. Deixa os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem. E nos meus braços esse amor é uma canção. Uma roleta azul, venha. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Os minutos vão passando lentamente. Vamos, Paulinho! Até quando te querendo, te amando? Oração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção. Cada minuto é muito tempo sem você.
sem bolo. Vai, vai, eu não vou. Sem teu olhar, sem teu carinho, vem me tirar. Então vem, deixa os olhos pra não ver. Anjo com amor perfeito no meu peito, sem você não sei viver. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo. Cada minuto é muito tempo sem você. Eu sem tuas mãos, sem teu olhar, sem teu carinho, não vem fazer feliz. Já não importa. Então vem. Você está curtindo aí o Mais Folia. Bel Marques acabou de passar. Wesley Safadão está lá no Camarote School. E eu vou falar para vocês agora que no Carnatal, gente, a gente sempre conta com a alegria do povo e com muita música para cair na folia. E quando o assunto é confiança, variedade e qualidade, a gente sempre conta com a Nagem, a sua loja de tecnologia, que tem 28 anos de história, sempre levando o melhor para você e para sua casa. Olha só, gente, a Nagem tem 40 lojas espalhadas pelo Norte e Nordeste, com variedades e qualidade em eletrônicos, papelaria, informática, games, telefonia e até eletrodomésticos e eletroportáteis. São mais de 7 mil itens em toda a loja para você
você escolher. O que você está esperando? Tem mais, hein? A Nagem também busca sempre os melhores preços. E aproveite sabe, essas ofertas com muita economia. Falando em oferta e em economia, gente, tem oferta especial para Natal na Nagem do Midway Mall. Atenção, Midway Mall. Olha só, smartphone Galaxy J4 com 16 GB de memória por R$ 699. Em até 10 vezes sem juros. Vou repetir para você, porque é verdade, sim, minha amiga. Olha só, smartphone Galaxy J4 com 16 GB de memória por apenas R$ 699. Tá esperando o quê para garantir o seu? Corre e aproveita. Fique à vontade, fique na gente. E agora, vamos fazer o seguinte. A gente está vendo aí o Carnatal, a gente está acompanhando as coisas. E os meninos têm mais informações para passar para vocês. Diga aí, Leozinho e Dieguinho, o que está acontecendo nesse exato momento? Olha, a gente está vendo o show pirotécnico do encerramento de Léo Santana, lá do outro lado do percurso. Mas daqui a gente tem uma visão, a gente estava vendo e comentando. Privilegiada. E eu estava comentando com o Léo, Pri, do encerramento inédito que Cláudia Leite fará amanhã, que também é um encerramento inédito que Bel Marques fará hoje. Funciona no mesmo esquema. Ele vai acontecer na área comum, na estação Skol. Então o Bel Marques não vai encerrar como todos os blocos hoje. O encerramento é lá na área comum, na estação Skol. E amanhã essa função de encerrar o Carnatal fica a cargo de Cláudia Leite. E no domingo já vou contar a atração surpresa que encerra lá, tá? A gente já tem mais dois dias no blog. Disso, né? Mas é muito fácil. Quem é a pessoa responsável por encerrar o Carnatal? Seu Ricardo Chaves. Exatamente. Só que os meninos, Bel e Cláudia, vão encerrar no trio. Ricardo vai encerrar no trio pro Suliões, depois ele desce e toca no palco 360 para todo mundo fazer um encerramento diferente, que é a cara dele, né, Pri? Agora tem uma coisa que eu quero dizer para vocês, que hoje eu entrevistei o Márcio Vitor lá na TV e na rádio, e ele falou assim, que também quer encerrar o Carnatal, todo mundo quer encerrar o Carnatal, né? E o Márcio Vitor disse que queria, tava tentando ver com a organização do Carnatal, se ele conseguia sair do circuito e andando pela cidade. Ele queria sair do circuito e se embora. Será que consegue? Você tá bebendo o quê, Pri? Mina, que aquele coquetel delicioso de uva. Nossa, que coisinha que mais delícia, gostosa, viu? Esse nosso coquetel aqui. Muito gostoso. É bom demais. E eu quero dizer pra vocês que Anderson Coquetéis é o coquetel aqui do camarote da TV Ponta Negra, do nosso Mais Folia. Misture mais alegria à sua festa. Se você... O que, é que a gente pode fazer pra precisar de um coquetel? Uma despedida de solteiro, talvez? Uma festa de confraternização? Às vezes não precisa de muita coisa, né? Aniversário. Chega uma sexta-feira, você quer fazer aquela, né? Sextou gostosa, junta, né? Junta a galera, tudo, né? Tudo, evento social, aniversário, casamento, formatura, debutante, Anderson Coquetéis prepara, né, Pri? Gente, ele leva toda a estrutura pra vocês, é incrível. Ele tem a mesa dele, leva tudo, leva as bebidas, as frutas. Tem cada fruta tropical deliciosa, né, Leozinho? A gente tá aqui provando tudo. E nessa terra abençoada, então, é o que não falta, com certeza. Hoje a gente tá tomando um coquetel de uva, né? Tá uma delícia. Eu experimentei mais cedo de siriguela, sensacional. Bom demais. Um beijo pra Anderson, muito obrigada por esse sucesso aqui no nosso camarote, que realmente essa parceria é maravilhosa. Anderson Coquetéis, mistura mais alegria à sua festa. É isso aí. Pois bem, vamos passar a bola agora para a nossa querida Pietra, para dar uma boa noite, né? Porque amanhã ela retorna com, né, um novo visual, uma nova produção. Pietra, cadê tu, mulher? Ai, que delícia, meu amor. Ai, se eu pudesse, eu não nascia bicha. Eu nascia trincha. Gente, boa noite. Muito obrigado pelas oportunidades lindas sempre. Que pena que hoje apareci tão pouquinho. Fiquei morrendo de saudade, porque foi um em cima do outro trio, né? Como eu tô aqui, ó. Eu vou embora com a segurança. Você tá no trio, né, amiga? Você tá em cima do trio, né? Olha que triozinho maravilhoso. Tchau, gente. Beijo. Pra vocês que fiquem, saúde e paz, porque o resto a gente vai atrás com segurança. E cuide dessa. Se for voz, fazer, viu? Amor, faça com camisinha. Beijo, tchau. Tchau, Pietra. Um beijo. Obrigado pelo carinho, pela participação hoje. Miguelito, cadê você, Miguelito? Pra gente dar esse tchau também. Cadê você, meu amigo? Fala, Leozinho. Pois é, acabou-se que era doce. É o segundo dia. Ainda tem sábado e domingo. Os últimos foliões que a gente encontrou aqui, certo? Tá curtindo, vambora. Bel Marques marcando presença em todos os dias de Carnatal. A festa foi boa. Foi demais. Ainda tá sendo, né? Tem muita coisa ainda pra gente ver, hein?
Vai ter amanhã, vai bombar o negócio, meu irmão! Aí sim, é só o começo, na verdade. A gente fala que é um tchau, mas é só um recomeço, digamos assim. Depois daqui, vocês vão curtir o quê? Fala pra mim. Vamos curtir só o Vumbora e vamos pra casa, que amanhã tem o Vumbora novamente e domingo tem o Vumbora no Camarote School. Aí vai todo mundo pra casa, pra ficar preparado pra amanhã. A gente dá aquela dica, né? Dorme bem, bebe bastante água, se hidrata. Chega aqui amanhã, ó, inteirão, inteirona, pra interagir com a gente. Não é isso, Priscilinha? O que, que você ia falar, meu amor? Diga pra mim. Não, eu ia perguntar pra você se você tá bem, se você fez alguma estripulia hoje, né? Tipo assim, igual ontem, se você andou aprontando hoje. Qual o número? Boa festa. A gente boa quer festa saber qual o número dessa planilha hoje, Miguel. O número da planilha? Não, então, isso não foi divulgado oficialmente. Oh, não trabalha mas, com Excel, mas né? Já foi dito a gente aqui que nossas câmeras capturaram, sim, viu? Não, eu não tô sabendo disso, não. Não adianta, não, Miguel. Você não consegue fugir das câmeras do Mais Folia. Ah, meu Deus. Por isso que ele bota... encostado no tapume. Por isso que ele bota os óculos, que a gente não consegue identificar se ele tá mentindo, se ele tá olhando assim. É verdade. Lado, é verdade. É tipo isso. Olha, mas eu confesso... Vou fazer um desabafo aqui pra vocês. Tá apaixonado certo? Pela fala que eu te escuto. Onde, né? Fala pra mim, é o seguinte, eu ia lançar uma campanha porque não rolou. Ontem a gente viu aquela resenha toda que rolou aqui embaixo, né? Conheci uma menina incrível. Aí você se apaixonou. Eu me apaixonei, mas eu não sei o nome dela. Então não é Yasmin, nós... não? Acho que era Yasmin, não era não? Não, Yasmin. É porque ele ficou não. Falando, é Jennifer. Exatamente. Aí, Jennifer. Não aprendeu o nome da menina, então temos um desafio de amanhã encontrar a mulher que conquistou o coração de Miguel. Então vamos fazer o seguinte, produção, já vamos pedir isso. Amanhã, durante a transmissão, né, nosso último dia de transmissão, vamos colocar essa imagem, vamos recapitular essa imagem e quem sabe algum telespectador consegue, né, reconhecer Jennifer, essa né? Menina linda. Deixa e eu... a gente faz esse encontro durante a semana. Deixa eu apelar, deixa eu forçar a barra aqui, pode ser, Léo? Atenção você. Ô, meu amor, um beijo pra você. Eu tô falando com você, você que curtiu ontem aqui o Canatal comigo, certo? Já temos, meu amor. Me procura lá no Instagram, tá tudo certo. Aí, valeu, pessoal, de verdade, viu? Boa noite, Miguelito. Boa noite, beijão pra valeu. Vocês, amanhã tem mais, abraço. É isso aí. Como ele falou, amanhã tem mais, amanhã nós voltamos com mais folia, terceiro e último dia de transmissão, mas não o último dia de Carnatal, com certeza, né? É verdade. Porque a folia continua até o domingo. Muito obrigado pela sua participação, muito obrigado sempre pelo carinho, pelas mensagens de paz. E amanhã nós voltamos. Porque amanhã tem Dona agora... Cláudia Leite, amanhã tem quem mais? Vambora! Amanhã tem Ricardo Chaves e Durval Leles. Que coisa linda! Agora, antes, eu tenho que agradecer aos meus parceiros, pelo amor de Deus, não posso desligar sem agradecer a Temi Brand, que me vestiu, a meu querido Gleison Tavares do Salão Blonde, que cortou essa minha franja, fez esse look assim, esse cabelo, essa make. Então, assim, muito obrigada aos meus parceiros, que sem vocês não é nada, né? A gente com tem que certeza. Agradecer por estar linda hoje, que eu tô recebendo tanto elogio. Eu tô linda assim por causa desse povo aí que me deixa linda e maravilhosa. Verdade. Obrigado, Pri. Obrigado, Léo. Convidar todo mundo amanhã, 13h, tem mais Sulia ao vivo com a presença de Márcio Vitor do Piscirico. A gente está aguardando todo mundo. Você que está em Alagoas e Campina Grande, pode assistir a gente pelo Facebook. É só procurar lá TV Ponta Negra RN e participar do Mais Sulia, conhecer o nosso programa no estúdio. Amanhã, cedinho, por volta das 7h30, Manu Pessoa comanda a transmissão no OP9, carnatal.op9.com.br. E às 8h30. Né? Amanhã é mais cedo. Nós estamos juntos para o Rio Grande do Norte, no Mais Sulia. E depois da grande final do Bake Off Brasil, estamos juntos também para Borborema e para Ponta Verde, tá bom? Então, gente, muito obrigado pelo carinho. Gente, amanhã, a partir das 10h30, o Nordeste todo, né? Todo mundo. Isso aí. Obrigado pelo carinho, pela audiência. A gente vai curtir o Safadão. Mais alegria, é mais folia. Até amanhã. Tchau, tchau. Mais Safadão.
Beleza? Sejam muito bem-vindos ao Meet em Carnatal. Hoje é o dia de ligar os motores dos trios, de vestir o abadá, de colocar a Skol para gelar e de posicionar a equipe para receber os melhores foliões do mundo. Vocês já sabem que o maior carnaval fora de época do planeta não cansa de inovar e de se reinventar, não é? Afinal, a inovação está em nosso DNA e também na excelência criativa e inspiradora da nossa maior parceria, que há 28 anos faz de nossa festa um dos maiores espetáculos do Brasil. E se é para falar de inovação, é claro que a Skol tem uma super novidade, a Estação Skol. A Estação Skol será uma experiência inédita no Carnatal, onde todos os trios e todas as bandas farão o encerramento de seus blocos diariamente, juntando toda a galera dos blocos, arquibancadas e camarotes particulares em torno de uma mega estrutura em formato de bolha, com palco 360 e atrações exclusivas após o encerramento dos blocos. E as novidades continuam. O camarote Skol agora é o camarote Skol Beats. O super camarote temático está de volta ao corredor da folia, em local privilegiado, na entrada do corredor. Com mais espaço, deck exclusivo para deixar os foliões mais pertinho dos blocos, além de open bar premium, 4 top DJs do Brasil e shows exclusivos de Léo Santana na quinta, Wesley Safadão na sexta, Xande Avião e Rafa e Pipo Marques no sábado e Bel Marques no domingo. Querem mais? Vem aí a primeira edição do projeto Vambora Day. A novidade acontecerá no domingo e vai contar com 8 horas de festa sem interrupções. A festa começa no lounge climatizado da Arena das Dunas ao meio-dia, com a feijoada Fejuca, bandas, DJs e a galera toda do Vambora. Após a feijoada, a galera sai do Arena e cai direto no bloco Vambora, com Rafa e Pipo Marques no comando. Estão preparados? E falando mais em parcerias, o Uber vai fazer a festa na concentração dos blocos. O aplicativo oficial de mobilidade do Carnatal dará as boas-vindas para os foliões com um exclusivo palco cenográfico em formato de trio elétrico e que vai contar com artistas da terra para aquecer a galera. Já o preservativo Ola está de volta ao seu segundo ano de Carnatal e vai levar o bloquinho da pegação pro meio da galera na concentração. Tudo no melhor estilo carnaval de rua. Confiram agora o 3D com detalhes do Vambora Day, das portarias de acesso, do camarote Skol Beats e do percurso e encerramento dos blocos no Carnatal 28. Oferecimento de Skol, Pepsi, Suco do Bem, Riachuelo, Cabo Telecom, Uber, Ola, Uninassal e Água Santa Maria. Sorria!